E aí, rapaziada que assistiu a Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um Conselhos Lúdicos pra você aqui no canal. Se você não sabe o que é Conselhos Lúdicos, eu explico. Eu abro uma caixinha no Instagram onde a galera manda suas questões com relação ao ambiente lúdico. E eu te ajudo, ou não, com as suas questões. Então, se você ainda não segue o Aftermath lá no Instagram, vai lá, procura por Aftermath BG, segue a gente e manda a sua pergunta. Mas antes de ir para as respostas, vamos a um papo reto aqui rapidinho. Nós temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG e escolher qualquer um dos três planos que já está ajudando a gente absurdamente. E lembrando que, independente do plano, você participa de um grupo do WhatsApp comigo e de sorteios mensais. Então vai lá, procura a gente, fortalece. Eu quero agradecer também a nossos patrocinadores regulares. A Távola Games, uma loja online maneiríssima que você pode ir lá comprar seu jogo, que amassa, embrulha com carinho e despacha para todo o Brasil. A Turnos, que faz a bolsa irada que eu sorteio mensalmente. Principalmente para quem é apoiador do canal, tá vindo conteúdo novo aí, bolsas novas, três opções iradas, tem foto lá no Instagram. E a Gorila 3D, que tá sempre na vanguarda, trazendo um monte de componente bacanudo para deixar seu jogo bonitão em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você não for por aqui, já se inscreve, dá o joinha da confiança, bora pro bloco das respostas. Bora lá, vamos começar aqui, ó. Aproveitar as promoções dos preços Covid ou ter esperança que as coisas vão voltar ao normal? Cara, a questão é a seguinte, até lá fora os jogos de tabuleiro estão caros, o preço em dólar, o preço em libra tá muito caro. Então acho muito difícil os preços voltarem. O que a gente tem que torcer como brasileiro é pro dólar dar uma diminuída, já que as editoras daqui produzem lá fora e pagam em dólar. Então se o dólar baixar, elas vão pagar menos, elas conseguem fazer um preço melhor. Mas cara, tá caro no mundo inteiro, não é uma coisa só do Brasil. Tu vai conversar com um americano, jogo que era 28 dólares, 32 dólares, está sendo por 40 dólares, então tá mais caro lá fora também. Como encher a mesa para um vindouro True The Ages em casa? Não foca em encher a mesa para um jogo específico. Forme um grupo, vá jogando jogos e vê se a galera tá preparada para ir para um True The Ages. A pior coisa que existe é você montar um grupo que nunca jogou e meter um jogo pesado desse no meio. A chance de vagabundo que vai jogar pela primeira vez olhar para aquilo ali e falar, meu irmão, não quero jogar essa porra, e nunca mais sentar numa mesa de vídeo contigo, é grande. Então não foca no jogo, foca em montar um grupo, aos poucos eles vão curtindo, vão se interessando pelo que você tem para mostrar para eles, e o True The Ages vai estar na mesa naturalmente. Importar vale mais a pena do que esperar o nacional chegar? Comprei jogos na gringa, não foram taxados e chegaram em 10 dias. Brother, tu viveu o melhor dos dois mundos, né? Você não foi taxado e o frete foi rápido, mas isso não é uma realidade. Às vezes você compra lá fora, o imposto é cobrado, às vezes sobretaxado, né? Eles vão te cobrar mais do que deveria e demora mais de 10 dias. Então você viveu um mundo ali, um cenário perfeito que, óbvio, que vale a pena. A minha questão com relação a comprar na gringa é mais quando o jogo não vem pro Brasil. Eu sou um cara que não tem problema nenhum esperar o jogo ser lançado aqui, não tem problema nenhum, não tem esse desespero de caralho, early adopter, ai, tem que estar ali, tem que chegar, tem que ter logo, não, vai sair daqui a 3 meses no Brasil, tá tranquilo, não tem problema nenhum. Mas jogos que dificilmente viram pro Brasil, aí eu curto de lá ver qual é, beleza? Mas lembrando, você viveu o melhor dos dois mundos, não ser taxado e frete rápido, mas isso não é uma realidade. Qual o melhor jogo de corrida, Rallyman GT, Downforce ou Fórmula D? Bem, já elimino o Downforce da sua lista, porque ele não é um jogo de corrida. É um jogo de aposta que tem como carinha ali um jogo de corrida de automóveis. Se você quer a sensação de piloto, pilotar um carro, aí é o Rallyman GT ou o Fórmula D. Uma questão de gosto, eu acho os dois bem bacana, gosto bastante dos dois, acho bem interessante. Mas o que você tem que entender é isso. Você quer só apostar em quem vai ganhar ou você quer sentir que você é o piloto do carro? Construir um grupo a duras penas, amadureci no hobby, mas esfriou. É normal? Partiu outro grupo? Você não tem limite de grupos para ser feito, cara. Você pode fazer outros grupos ali. Se esfriou é porque o pessoal não estava tão afim de jogar. Faz o seguinte, marca uma jogatina com essa galera, vê como é que vai ser a reação deles. A gente na Fiel já tá maluco, a gente já vai voltar a jogar presencial. Já vamos há 2 semanas atrás, ó, daqui a 2 semanas, presencial, vamos jogar junto, porque não dá, temos que voltar, piriri pororó. A gente já sabe qual é a nossa vibe. Se você quer marcar com a galera e o pessoal não tá afim, por N motivos, tu vê que o pessoal não tá curtindo mais se encontrar pra jogar, vai fazer outro grupo. Não tem limite de grupo, meu irmão. Vai fazer outros grupos, vai montando aí. A melhor coisa que tem é você não ter data para jogar porque tem um monte de gente querendo jogar. Agora, você não jogar porque não tem com quem jogar é complicado.
5 meses distante dos jogos por causa de doença. Eles mofaram. Tem cura? Olha só, jogo não é pão. Que tá mofado, tu não pode comer. Vê como é que foi afetado o jogo com relação ao mofo, se ele atrapalha a jogabilidade ou não. Passa um sanão ali pra poder ver qual é, sacou? E cai dentro, vai jogar, mano. Tem erro não, mano. Não tem erro. Se você tem alergia a mofo, toma aquele antialérgico que não dá sono, senta o pau. Tem uma fiel, somos 3 amigos, quero mais gente, mas um deles é antissocial. E agora? Faz um outro grupo. Continua jogando com esse teu grupo, ele não quer se misturar? Joga com eles, faz um outro grupo pra jogar. Se esse cara reclamar, ah, tá com outro grupinho, pô, tô com outro grupinho, tu é antissocial, tu não quer juntar a galera, então eu jogo com vocês num dia, jogo com outra galera no outro. Vai lá, é o que eu falo, vai fazer grupo, vai conhecer gente, vai jogar. Jogar poucos os jogos que gosta versus jogar muitos jogos novos que só vem em mesa uma vez. Ó, eu não faço parte desse grupo de ficar desesperado por jogar jogo novo. É óbvio que se tiver jogo novo num amigo, a gente chega lá, chega e joga. Mas eu não fico nesse desespero, beleza? Acho uma palhaçada quem acha que só tem que jogar jogo novo. Tu vai jogar jogo novo? Joga jogo novo. Quer jogar jogo velho? Vai jogar no jogo velho. O que importa é jogar. Não entra nessa de que o que você prefere. É a sua mesa, meu irmão. Na Fiel a gente faz isso. Uma semana um escolhe. Então na sua semana tu escolhe o jogo que tu quer jogar. É um jogo novo? Beleza. É um jogo antigo? Vamos jogar. Sacou? Vamos aprender a organizar os grupos e fazer as coisas acontecerem. Não se prenda a regrinhas. O importante é jogar. O que fazer quando a cidade não tem uma luderia? Recife decepcionando. Cara, vamos lá. Tu falou aqui, Recife decepcionando. Eu postei essa sua pergunta no Instagram e apareceram duas luderias em Recife. Na capital mesmo, em Recife, e ao redor de Recife ali, no grande Recife. Então procura aí, que eu acho que você não tá sabendo procurar. E outra, Recife decepcionando. Pô, por que tu não faz a tua luderia então? Por que tu não faz umas continhas ali pra ver se vale a pena? Às vezes não vale a pena ter uma luderia porque o cenário de jogos local não paga as contas, cara. Como se fosse um problema Recife não ter luderia, mas às vezes não vale a pena. Não é financeiramente fiável, só isso. Você acredita que comprando o financiamento coletivo, né, o Kickstarter, e enviando pra redirecionador, dá pra economizar no KS? Cara, eu tô fora de KS que não for Brasil Friendly. Se eu não tiver a opção de entregar aqui com desembaraço aduaneiro, eu não participo mais. Eu acho essa parada de redirecionar endereço um desespero que não cabe pra mim. Eu não tenho esse desespero de, ai, vou mandar entregar não sei aonde pra não sei o que. Não faz parte do meu dia a dia. Sacou? Ah, o jogo não entrega no Brasil? Beleza. Se alguém lançar aqui no Brasil, depois a gente compra ou compra na gringa e manda entregar aqui. Eu não vou participar de financiamento coletivo sem esse lance do Brasil Friendly, porque o Anki, a gente ia tomar uma mamada de R$3.200, cara. Porque a Comini mandou por FedEx e o FedEx achou que dava pra cobrar R$3.200 pra entregar o jogo aqui. Sacou? Isso é um absurdo. Então, eu tô fora de KS, não recomendo usar redirecionador. Recomendo a você pegar essa grana, procurar um jogo no Brasil que você consiga comprar numa loja e consiga jogar mais rapidamente, sacou? Eu tô fora de KS que não tenha Brasil Friendly. BG virou um hobby de elite? Estão tentando fazer ele virar um hobby de elite, cara, mas não estão conseguindo. Até porque quem quer transformar o jogo de tabuleiro em jogo de elite é aquela galera que só gosta de jogo pesado, que não frequenta a loja, que não consome quando vai nas lojas, né? Fica jogando em casa, recluso, num ambiente preparado, todo hermético para botar o jogo raro dele que ele tem na mesa. Então essa galera que quer dificultar o acesso não paga as contas das lojas e o jogo que ele compra na editora é um ou dois jogos na editora. O que paga a conta é o Party Game, o que paga a conta da loja é aquela galera que vai jogar Family Game, Party Game no final de semana, lota, bebe pra cacete e faz a loja faturar, sacou? Então eles estão tentando fazer elitizar, mas não vão conseguir. Como escolher quais jogos comprar? São tantas opções. É o que mais me perguntam aí nos últimos anos, cara. Toda hora, pô, muito de lançamento que eu compro. Bota a coisa na sua cabeça. Você não precisa comprar tudo que é lançado. Não precisa. E outra, se você está começando agora, tenta entender qual é o seu estilo. Qual é o tipo de jogo preferido seu. Party, Family Game, Eurogame, Ameritrasher. Qual é o meu caminho para eu comprar aquilo que eu gosto? Você não precisa chegar numa loja e comprar tudo que lançou, porque você não vai conseguir. Então relaxa, põe na sua cabeça que você não é obrigado a comprar tudo que está sendo lançado e compra só o que der, o que você tiver afim. Vai suave. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo no canal, inscreva-se, dá aquele joinha para fortalecer, compartilha para ajudar na divulgação. Beijão, forte abraço. Se for sair de casa, mete a máscara. Até mais.